hate these ball shows. Hey, mice, pass me a buffalo wing. No, no, to your left. Your left! Los bailes. Ratones, pásenme unas alitas de pollo. No, no, a tu izquierda. ¡A tu izquierda! Eu odeio esses programas de baile! Ai, ratinhos, me passa uma coxinha! Não, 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 pra esquerda! Pra esquerda! Thank you.